Qual é a sua motivação que te faz levantar da cama de manhã? Por que você luta? Aconteça o que acontecer, controle o resultado. Depende só de você. Sem crueldade nem covardia. Nunca desistir. Nunca me render. Nenhum sonho é grande demais. E nenhum sonhador é pequeno demais. Sabe o que é preciso para ser melhor? Você tem que dizer para si mesmo: eu vou fazer. Eu vou fazer, eu estou disposta a fazer o que ninguém mais quer.